Eliana está cada vez mais próxima da Globo e já teria até horário na emissora. A apresentadora Eliana e a TV Globo nunca estiveram tão próximos, como mostra uma matéria publicada pelo site RDU uma audiência neste sábado, 22 de fevereiro. Há 10 anos no SBT, a apresentadora Eliana pode ser uma solução para a TV Globo. Isso porque a direção da maior emissora do país estaria interessada em contratar a loira. O interesse na contração da apresentadora Eliana teria aumentado, após especulações de que outro nome, Luciano Huck, seja candidato às eleições presidenciais de 2022. O nome de que chegou a ser cotado no pleito de 2018, mas o comunicador acabou não prosseguindo, na época, com esse suposto desejo em ser político. O jornalista Rafael Pessina, do programa Melhor da Tarde, deu mais detalhes sobre esse suposto interesse da Globo. De acordo com ele, até estudos teriam sido realizados para que um programa da queridinha de Silvio Santos seja exibido no horário das tardes do canal da família Marinho. O jornalista deu explicações a respeito da possível mudança, revelando que realmente o horário das tardes da Globo pode ser o destinado à comunicadora que ficou famosa pelas músicas dos dedinhos. Essa pesquisa já foi encomenda e está sendo realizada para a Globo se calçar de alguma forma. São perguntas do tipo se a pessoa é carismática se você assiste a pessoa em outro lugar, se assistiria a pessoa nesse ou em outro horário, contou o jornalista sobre a apresentadora Eliana. A favor de Eliana estaria ainda o fato dela ser casada com Adriano Rico, um dos diretores da emissora